Bom dia, galera. Olha só, vou fazer um vídeo rapidinho aqui, só para poder ajudar aí no diagnóstico aí dos carros aí, principalmente Strada, Fiat Strada. Um amigo meu, ele foi até uma oficina mecânica e os caras condenaram a suspensão dele todinho. Ele reclamou de um barulho e os mecânicos lá condenaram bucha de balança, bucha de estabilizador, condenaram pivô, condenaram ponteira, barra axial. E ele saiu da oficina e o carro continuou fazendo o mesmo barulho que estava antes. Ele gastou mais de R$ 2.000, né, com a mão de obra e as peças, e o carro saiu fazendo o mesmo barulho. E por incrível que pareça, ele é um pedreiro, ele veio fazer uma obra do lado da minha casa. Aí eu pedi para dar uma volta no carro e diagnostiquei o seguinte: o barulho do carro dele era o calço do câmbio. Como vocês podem ver aí, ó, o calço do câmbio estava pegando, né, na parte de ferro, estava todo destruído. E aí acabei que troquei o calço para ele. Ele gastou R$ 170, que foi os 70 do calço, mais R$ 100 de mão de obra, e resolveu o problema dele. Vamos atentar aí para esse diagnóstico aí, galera, para a gente não ficar assim tão perdido no serviço do carro, entendeu? Quer dizer, olha só, o cara gastou 2.000 na suspensão e não resolveu. Ele gastou R$ 170 e acabou com o problema. Beleza, galera? Isso aí é só uma dica, tá bom? Valeu, um abraço. Bom dia a todos.